Olá pessoal, tudo bem? Eu espero que esteja tudo ótimo com vocês. Vou mostrar nesse vídeo para vocês uma parte do Centro Histórico de São Luís do Maranhão. O Centro Histórico de São Luís do Maranhão é o lugar mais visitado aqui da cidade. Começando por aí.
Só que aí, se eu botar esse vídeo, ele vai saber que nós... Vem cá. Pode me informar sobre essa casa aqui, mestre? Essa casa aqui aqui é a casa do Centro Cultural Mestre Amaral. Que eu sou conhecido no todo. Ah, sou que é o Mestre Amaral? Centro Cultural Mestre Amaral aqui. Nossa casa aqui é a casa de tambor de crioula. Uma casa que eu faço o tambor de crioula. Aí embaixo tem a casa do tambor de crioula, passando daqui, descendo a rua. É, mas aqui é o Centro Cultural Mestre Amaral que faz o tambor de crioula. E o mamô, e algumas coisas que ligam queira, todo tipo de atividade também. Se me procurar e quiser dar uma oficina, fazer qualquer coisa que seja,
Eu estou aqui, o Centro Cultural está aberto, porque é uma casa cultural. É aberto para a gente fazer qualquer trabalho junto. E agora, da casa, é o tambor de crioula do Mestre Amaral. Centro Cultural Mestre Amaral.